Amo-te tanto, meu amor. Não conte o humano coração com mais verdade. Amo-te como amigo e como amante, mas sempre diversa realidade. Amo-te a fim de um calmo amor prestante, e te amo além, presente na saudade. Amo-te, enfim, com grande liberdade, dentro da eternidade e a cada instante. Amo-te como um bicho, simplesmente, de um amor sem mistério e sem virtude, com desejo maciço e permanente, e de te amar assim, muito e a miúde. É que um dia em teu corpo, de repente, hei de morrer de amar mais do que pude.